Começando agora o quadro Pergunta que eu respondo. Não é muito criativo esse nome, hein? Acho que é o menos criativo do programa. É muito ruim. Só não é pior do que aquele último quadro que estrearam, sem a minha presença, né? Traje, comédia da vida, nada privado. Que bosta. Mas não tem problema. Você vai perguntar, eu vou responder. E aí você que está assistindo aí pode perguntar aqui embaixo aquilo que você tiver de dúvida, aquilo que você quiser saber sobre o universo da atriz, sobre a profissão atriz. Pergunta aqui embaixo que aí eu respondo no próximo quadro. Esse, como ninguém perguntou ainda, eu vou inventar a pergunta. Não, na verdade é uma pergunta que me fazem muito. Fazem muito, realmente me fazem bastante essa pergunta. Como faz para chorar? Eu tenho inúmeros motivos para chorar, mas não. Nesse caso, não. Como você chora em cena? Chora pra gente ver? Vou agora revelar pra vocês como um ator chora. Mentira, gente. Não é assim que ator chora. Vocês sabem que não é assim que ator chora, né? Existem inúmeras formas de um ator chorar. Atriz é cheia de coisinha, né? Não é uma coisa simples assim chorar. Mas também não é uma coisa impossível. Você não tem que pensar em nada triste, mas também seria interessante pensar. Pode pensar um pouquinho. Só por aí já vejo que não tem coisa boa vindo. Pode mudar se quiser. Não me responsabilizo. Tem inúmeras coisas que acontecem para que um ator chore em cena. Uma delas é estar em situação. A gente está imbuído ali no sentimento do personagem, ou então a gente constrói isso de alguma forma em cena. E não é sempre que a gente tem que chorar numa cena triste, às vezes só tem que trazer uma emoção, às vezes só vem uma lagriminha, às vezes na respiração você conquista isso. Vocês entendem que abrange muita coisa mesmo. E aí, através de toda uma conjuntura, toda uma. Tchucu-tchucu-tchucu, a coisa acontece, a coisa rola. Ou então não, às vezes não rola. E aí você não precisa necessariamente chorar. O que você precisa é estar envolvido com a cena. Você pensa em alguma coisa triste para chorar? Pode ser que em algum momento passe uma coisa triste ali na cabeça, que eu use isso na minha vida para chorar ali na cena, mas isso vai desgastando, entendeu? Muita gente pensa que memória emotiva do Stanislavski é isso, mas não é. A Maria Knebel, sua discípula, explica muito bem isso no livro dela, mas eu não vou ficar aqui destrinchando que eu já perdi 300 seguidores no TikTok. Deixa eu fazer uma dancinha enquanto isso, para ver se as A pessoas gente não vai voltam. explicar. Voltaram? Tá. Chorar depende de um monte de coisa, de um trabalho emocional, mas também físico. Também tem a ver com respiração, tem a ver com o seu envolvimento com o personagem. Mas se você precisa realmente chorar todos os dias ou todo final de semana numa peça de teatro, você vai encontrar diversos meios para isso acontecer. É assim que funciona. Claro que não é assim que funciona. Tô sendo bem, resumindo bem para caber aqui nesse vídeo. Então, Carol, como é chorar? Chorar é chorar, é difícil pra caramba. Mas o ator, ele tem todo um trabalho, é toda uma questão, é todo um monte de coisa envolvida. Não somos máquinas de chorar. Embora agora eu possa te dizer aqui O quê? tudo que eu acho, tudo que eu sinto, tudo que eu O que você penso. sente? Não importa. Se eu chorar agora aqui pra Eu queria, você, eu acho legal. você vai me achar uma boa atriz, não Eu vai? acho que você é muito ruim. É isso que você quer? Não, não quero. É isso que Não você precisa chorar, quer? cara. Eu vou entrar nessa emoção que não é emoção Eu duvido nenhuma. que não seja. Eu não tô sentindo Eu duvido que não nada. seja. Eu só tô É falando lógico, com você tá chorando, você. tá chorando, tá Eu só tô sentindo. trazendo uma respiração Ah, vá. mais escassa. Tá sem O respirar, ar quase sem ar. entra. Eu tô trazendo uma coisa melodramática. Aqui. Deixa você um pouquinho mais crível. Deixa eu ser um pouquinho mais crível, porque pode ter algum produtor, algum diretor me olhando agora. Ninguém vai te Nesse contratar. TikTok, eu posso estar fazendo uma Agora dancinha muito no menos. Agora TikTok muito menos. e a coisa tá fluindo. É a lágrima. Você é muito Tá ruim. vindo. Posso cantar uma musiquinha? Posso lembrar da cena da Camila e laços de família? Eu posso estar pensando que eu tô morrendo de fome. Que o iFood não chega. Eu posso pensar diversas coisas e posso fingir que eu não tô pensando em nada ao mesmo tempo, entendeu? Vocês nunca saberão. Tive que cortar um pouco, Eu posso porque simplesmente isso colocar vai os braços demorar aqui um pouco, né? e sentir uma dor. E sentir uma dor, uma dor, Ó. uma dor, uma dor. E talvez ninguém sinta na vida toda. Na vida toda, todinha, todinha. Toda, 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 Coitado. hoje. Sofre Já muito, passaram quase 4 mesmo. minutos e a lágrima ainda não veio. Diz que não é de verdade, mas. É, um pouquinho é. Duvido que não seja. O que Tá ela tá fazendo, vindo. cara? Acabou, acabou. A carreira dela acabou hoje aqui. Ela achava que tinha acabado lá, acabou aqui. Que isso, coitada? Ah, Deus. Tá vindo. Veio. Tá vindo.
Graças a Deus, já sabe. Como nós atores, né? Somos técnicos. Bom, senão a gente ia ficar aqui até amanhã. Técnica. Ai, que bom. Já posso cortar. Transborda. Entendeu? Respondi dessa pergunta, né? Não dá pra explicar. Não sei explicar, mas sei que tem muita coisa por trás disso, que por isso, assim, entenda que não é só uma coisa, é um monte de outras coisas, tá bom? É, próxima pergunta.